Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro e do Ponto de Cultura. Teatro gera vida e vida gera teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura, capoeira e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e nas redes sociais. A Orquestra Municipal Maestro Júlio de Castro apresentou-se no dia 26 de agosto de 2018, no lançamento do livro Big Bands Paulistas, sendo uma das personagens retratadas no livro. O Festival Literário de Presidente Prudente foi realizado de 24 de agosto a 2 de setembro de 2018, no Centro Cultural Matarazzo, mais especificamente no Teatro Paulo Roberto Lisboa. Confira como foi mais uma das músicas interpretadas nesse evento. Batia mais que o bongo, tremia mais que as maracas, descompassado de amor. Minha cabeça rondando, rondava mais que os casais, o teu perfume gardênia, e não me perguntes mais. Tua mão no pescoço, as tuas costas macias, por quanto tempo rondaram as minhas noites vazias. No dedo um falso brilhante, brincos iguais ao colar, e a ponta de um torturante band-aid calcanhar. Eu hoje me embriagando de uísque com guaraná, ouvi tua voz murmurando, são dois pra lá, dois pra cá. Iguais ao colar, e a ponta de um torturante band-aid nu calcanhar. Eu hoje me embriagando de uísque com guaraná, ouvi tua voz murmurando, são dois pra lá, dois pra cá. Já te abandonada na ilusão que abriu em coração por ti. Tarará, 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 tarará. Já te abandonada na ilusão que abriu em coração. Já se abandonada na ilusão que a minha coração levou. Obrigada. Obrigada.
Assista agora a oficina de confecção de bonecas a Baiomi, com Marlene da Silva Santos. A Marlene é oficineira desde 2017, diretora artística de projetos culturais desde 2013, dançarina da companhia de dança estilo Black desde 2012. A oficina tem o objetivo de reconhecer a importância histórica e cultural das bonecas a Baiomi, prepassando por aspectos culturais da história e cultura negra e a sua influência na cultura brasileira, bem como valorizando a diversidade e o respeito pela mesma. Esta é mais uma das atividades do Afrofest 2021, Cultura Negra Ambulante, organizada pela nossa parceira, a ONG Um Monte, liderada pelo nosso grande amigo André Black Rap. Toda a programação do Afrofest 2021 pode ser acompanhada pelo site, que é o www.afrofest.com.br. Meu nome é Marlene Silva, dou aula de dança e também de artesanatos. E hoje eu vou dar aulas, né, uma oficina das bonecas a Baiomi. Só que antes eu vou contar um pouco da história da boneca a Baiomi. Quando os negros vieram para o Brasil, né, da África para o Brasil, atravessaram o Oceano Atlântico, né, nos tumbeiros, né, que é navios de pequenos portes que carregavam escravos, né, aqui para o Brasil. Então as crianças viam os pais, né, os adultos chorando com aquela dor, né, e eles ficaram desesperados, sem saber o que fazer, porque eles viam os pais deles ali chorando, né, todos nervosos pelo acontecimento. E aí os pais, para acalentar os filhos, as mamães, né, rasgavam as tecido de roupas das suas saias, né, para poder fazer as pequenas bonequinhas para acalentar os seus filhos, né. A bonequinha, ela não tinha olhinhos, né, não tinha boquinha, era só amarração, né, era feito com nós ou tranças, né, mas a que eu vou ensinar vai ser a de nós. E essa boneca, a Baiomi, significa o caminho precioso, né? Alegria. Era o que as crianças se distraíam dentro daquele navio, durante aquela dor que os pais sentiam, porque as crianças não sabiam o que estava acontecendo. E a bonequinha Baiomi, então, era o divertimento deles naquelas noites tão dolorosas no navio, né? E é uma história dolorida. Não é qualquer boneca, porque na realidade é você dar melhor de si para os seus filhos. Quando alguém te dá uma boneca Baiomi, ela está dando o melhor dela para você. E então as crianças carregavam, né, aquelas bonequinhas feitas com as roupas das suas mamães. E quando chegava no destino, no Brasil, as crianças muitas vezes eram separadas das suas mamães, né? E o que eles tinham era recordação naquela boneca, porque era com o tecido da roupa da mãe deles que estavam ali naquela bonequinha. E foi assim que surgiu a boneca Baiomi. E eu vou ensinar agora passo a passo de como fazer a boneca. É muito fácil. A única coisa de diferente que a gente vai precisar é de uma tesoura. Então vai ser um tecido maiorzinho, um tecido mais fino, né? Um tecido colorido e uma tira mais fininhas. Começa assim, ó. Primeiro de tudo, vai pegar um tecido, né? Vai dar um nó para formar a cabecinha. O primeiro nozinho. Depois que deu esse nozinho, vamos cortar para formar a perninha. Aí a gente corta. Não precisa cortar até o final. Mais um nozinho.
formando o pezinho da Bayomi. Aí do outro lado, né, formar o outro pezinho, a outra perninha. Então está aqui, ó, corpinho, a perninha e os pezinhos. E aí vamos fazer os bracinhos. Vai pegar um tecido mais fino, vai amarrar aqui no meio, né, abaixo do nó da cabecinha. Para formar os bracinhos. Não é difícil, é dar uma ajeitadinha no nozinho, né, de um lado, do outro. E aí vamos dar um nozinho na ponta, formando a mãozinha. Uma mãozinha. Agora a outra mãozinha. Dá uma ajeitadinha nos bracinhos, a perninha. Aí aqui está, olha, cabecinha, os bracinhos e as perninhas. E agora vamos para o próximo passo, que é fazer a roupinha. Você vai pegar um tecido colorido para poder fazer a roupinha. Pegar esse daqui que é maiorzinho, cortadinho assim. Você vai fazer um pequeno corte no meio desse tecido, dobrar e fazer um pequeno corte bem no meio. É onde vamos passar a cabecinha. A sua cabecinha, ajeitar aqui o tecidinho, e aí vamos pegar uma tira fina para modelar a roupinha. Tudo nozinhos, não precisa de agulha. Aí aqui você vai arrumar a roupinha, cortar o excesso aqui. Está pronta uma bayomi. Você pode colocar um turbante nela também. E olha aqui, eu tenho várias abayomis. Tem a pequenininha, tem maiorzinha, tem de vários tamanhos. Tem com turbante, sem turbante, aqui a pequenininha com turbantinho, aí vai do jeito que a pessoa quiser. Se a pessoa quiser maiorzinha, o tecido é um pouco maior. Menorzinha, aí o tecido tem que ser bem menorzinho, tá? Aí dá pra fazer uma família de abayomis. Aqui está todas as minhas abayomis. E é isso daí por hoje. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais.
SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Em Tupã, Gás Tamoios. Entregas em domicílio de gás, água e ovos. No Gás Tamoios você também encontra água mix, xaropes de diversos sabores, coquetéis, cachaças, cervejas, refrigerantes e vinhos. Produtos para o seu churrasco. Disque entregas, fone 3496-4888 e celular 99719-3909. Rua Tapajós 140, em frente ao Ginásio de Esportes. Gás Tamoios, nossa família atendendo a sua. Assista agora a primeira parte do documentário Paulo Freire Contemporâneo. Nascido em 19 de setembro de 1921 no Recife, Pernambuco, Paulo Freire foi um dos maiores educadores brasileiros e ainda é, hoje, referência bibliográfica na pedagogia e estudos relacionados ao ensino e educação. O documentário Contemporâneo retoma as origens das primeiras experiências de alfabetização e de educação popular freirianas, quase 50 anos depois de sua realização em Angicos, Rio Grande do Norte, para mostrar de que forma os elementos fundamentais do seu pensamento e pedagogia estão vivos e presentes até os dias atuais. De nascimento, 19 de setembro de 1921. Local, Recife, Pernambuco. Cor dos olhos, castanho. Raça, humana. O primeiro mundo foi o quintal de casa, com suas mangueiras, cajueiros de fronde, quase ajoelhando-se no chão sombreado. Ali engatinhei, balbuciei, me pus de pé, andei, falei. Eu fazedor de coisas, eu pensante, eu falante. Durante muito tempo, muita gente me pensou em mim, ou falou em mim, como se eu fosse um especialista em métodos de técnicas de alfabetização de adultos. Não é que eu ache que ser um especialista em alfabetização de adultos é uma coisa inferior. De jeito nenhum, eu acho uma coisa de uma importância enorme. Mas só que a minha preocupação desde o começo era um pouco mais gulosa do que essa. Quer dizer, o que eu buscava já naquela época, nos anos 50, era uma crítica à educação brasileira. Em Angicos, uma pequena cidade no sertão do Rio Grande do Norte, à beira da antiga estrada de ferro, começaram uma revolução. Sua primeira fase durou apenas 40 horas. O alvorecer de autêntica reforma de base que está repercutindo em todo o Brasil e que possivelmente logo envolverá o país inteiro. Eu tinha 6 anos de idade e tenho várias lembranças de lá, do Círculo da Cultura. Aprender a ler sentada no colo do meu pai. Isso me fascina.
recordar o passado. É sobre viver duas vezes. Eu, eu sempre soube viver duas vezes. Ah, é sobre? Viver duas vezes. Pela maioria, eu sempre soube que era viver. Recordar o passado é viver duas vezes. Ninguém mais pode ficar indiferente ao problema do analfabetismo em nosso país. As soluções aí estão. Não se pode recusar 40 horas a um homem que tem sede de saber, ou fome da cabeça, como dizem em Angicos, que precisa estudar, que tem esse direito até agora negado à maioria. Se lembra quando nós chegamos à cidade, a esta cidade aqui, para fazer aquele levantamento? A Neida era muito pequenininha, tinha 6 anos, nem se lembra da Neida, né? Mas lembra alguma coisa. É. Eu lembro, porque passou um jipe com alto-falante anunciando que ia chegar essa escola, e as pessoas não acreditavam muito. Eu vi minha mãe dizendo assim com meu pai, que queria estudar. Ele disse, isso não chega pra gente, não. Cabia a nós fazer um plano de alfabetização e educação de adultos, visando 100 mil matrículas, uma maneira de mudar a situação. Nós fomos recrutados, participamos de um treinamento e a primeira providência nossa foi nós nos deslocamos para Angicos para fazermos o levantamento do universo vocabular. Então íamos de casa em casa e ao final ele selecionou em Recife as palavras geradoras. No conjunto delas estava contido justamente todos os fonemas da língua portuguesa. Começando do mais simples, por exemplo, em Angicos a primeira palavra geradora foi belota. Então você sabe, belota são 3 sílabas fáceis, mais fáceis, não é? E muito usadas. Então, a partir das palavras, quando nós vencemos todas as sílabas, aí começamos a formar as frases. Olha, a velocidade com que isso ocorre, na primeira aula de alfabetização, quando se vai escrever num caderno, a folha do caderno é insuficiente para escrever 3 sílabas. E o lápis fura a folha do caderno. Naquele momento em que eu comecei a aprender com a classe trabalhadora o que significava ser uma consciência dependente, uma consciência política dependente. Um ciclo da cultura é o nome que nós demos, Paulo Freire deu, para substituir a classe de alfabetização. Porque na classe de alfabetização permanece aquele sentimento de A sobre B, ou seja, de um professor que dita, um professor que diz, que transmite uma educação bancária, entende? E alguém que recebe. Quando nós chegamos em casa às 10, 8 horas da noite, 7 horas da noite, os meninos estão endiabrados porque não comeram bem, estão sujos, não tem água para tomar banho. Os meninos estão com fome, chateados, cansados, aborrecidos e impertinentes, e nós não podemos deixar de dormir, porque no dia seguinte, às 4 horas da manhã, a fábrica apita para acordar o bairro inteiro. E aí dizia ele, agora como é que o senhor vai querer que com uma situação como essa a gente tenha o diálogo que o senhor quer? E eu morto, quer dizer, o homem fez naquela noite uma análise de classe que eu não tinha sido capaz de fazer. Noite após noite, uma hora por dia, aula. E é o voto. Quem vende o voto não pode mais reclamar trabalho. Quem vende o voto é a massa. O povo vota com consciência. A política, né, na época, havia muita pressão, né, aos movimentos sociais e nós estávamos em pleno trabalho de alfabetização em 64, quando houve o golpe. E quem estivesse naquela escola estudando, quando viesse, aí pegava aquele povo todinho e levava, prendia. Sim, aí todo mundo ficou com medo, né? Eu sei que papai chegou em casa e disse, olha, minha filha, mamãe, você disse que ajunte que for de papel, ajunte papel, lápis, livro, e faça um foguinho, bota em cima e toque fogo em tudinho. Desse mesmo jeito eu fiz. A mesma coisa eu fiz, eu peguei todo o meu material, que eu tinha os slides, tinha tudo. A pena que eu tenho, se lembra daquele projetor, que era um projetor a gás,
que eu ficava até não sei que hora da noite bombando, e a lâmpada Coleman. Tive que dar fim a tudo, porque eu enterrei no muro da minha casa. Tenho a convicção de que o Brasil seria outro hoje se essa atividade não tivesse sido interrompida brutalmente, pelas razões que foi, ou seja, para inviabilizar exatamente a emergência desses que o projeto político pretendia e conseguiu que continuassem como excluídos. O objetivo foi esse, não foi outro. Não era nada pessoal contra Paulo Freire, contra mim, contra quem participou dessa atividade. E eu sempre me emociono e fico me lembrando, porque aquilo era feito com o coração. Com amor, né? Com amor. Sei votar. Aprendi a escrever meu nome. Tive em outras escolas, mas o que mereceu mesmo, que descolou mesmo, que eu me orgulhei em dizer eu não sou mais analfabeto, foi Paulo Freire. Paulo Freire colocou o oprimido na história. Ele deu visibilidade a alguma coisa que estava lá historicamente sendo invisibilizada pela cultura dominante. Então, pondo no palco da história o oprimido, ele estava fazendo um ato revolucionário. A concepção antropológica de Paulo Freire é muito simples. Primeiro, você é um ser curioso. Então, a curiosidade é uma categoria fundamental, principal. Segundo, você é um ser inacabado, incompleto, inconcluso. Portanto, você precisa do outro, né? E terceiro, né, se você nasceu como um ser de ligação, conectivo com o mundo, e você comparte com o outro, né, compartilha com o outro o mundo, né? Esse mundo está em transformação, portanto, a antropologia de Paulo Freire está baseada na ideia de que o ser humano está em constante evolução, em constante transformação. Primeiro, se nós somos um ser curioso, a primeira coisa que vamos fazer é ler o mundo. Então, a leitura do mundo é um princípio fundamental da teoria do conhecimento de Paulo Freire. A segunda é a tematização, pegar aquelas palavras geradoras, aqueles princípios geradores, aquilo que o povo conhece, no caso do método de alfabetização, né? Aquilo que o alfabetizando conhece, e descobrir o que significa. E a terceira é a problematização. Você vê, a problematização é o momento culminante do método freiriano. Então, por isso que o Paulo dizia, não quero saber de ser conhecido apenas como alguém que inventou o método, porque exatamente o seu método está ligado à sua teoria do conhecimento e à sua antropologia. Professoras, professores, alunos e alunas, boa tarde. E nós já estamos em nosso horário de começarmos o nosso turno vespertino. Nós teremos as nossas atividades na sala do Lego, na biblioteca, atividades de agricultura. E com certeza será mais uma tarde de uma construção da nossa aprendizagem. Então, assim, ao iniciarmos a escola, fizemos a proposta aos servidores, aos trabalhadores da educação aqui. Vamos estudar Paulo Freire, vamos compreender a sua proposta de educação, essa perspectiva de humanização, de libertação, de conscientização. Então, assim, a escola não existia e depois veio Paulo Freire. Paulo Freire existia antes em nosso coração, como uma proposta de vida. E, assim, a proposta conosco, depois surgiu um espaço concreto para vivermos a prática dessa teoria. A gente tentando, e era difícil mesmo. Como pegar um aluno que vem da roça, passa 2 meses em casa, 1 mês só aqui, e fazer esse menino, né? Aí o jeito foi o quê? Mergulhar nas leituras e aprender com esses teóricos, né? E a base da gente foi Paulo Freire pelo fato de ser uma coisa mais próxima da gente. As crianças que nos chegam muito diferentes das crianças que são urbanas. Naturalmente, quando elas chegam, elas não conhecem o vaso sanitário, que para a gente é um valor. Isso ainda me emociona, saber que muitas das nossas crianças tiveram que usar muito tempo o quintal da escola porque não sabiam usar um vaso sanitário. Então, elas chegam aqui, às vezes, com um comportamento muito agressivo,
Né? Às vezes nós temos crianças aqui trazidas pelo Conselho Tutelar, crianças que a gente não conseguia chegar junto, tocar, porque elas resistiam. E hoje a gente vê, assim, transformação mesmo na vida deles, né? Hoje são crianças que sentam no colo, se a gente senta, eles vêm, chegam, sentam no colo. Crianças que a gente teve grande dificuldade para chegar junto. Ficou nervosa? Para mim, o exílio foi profundamente pedagógico. Quando exilado, tomei distância do Brasil, comecei a compreendê-lo melhor. O exílio, rapaz, o exílio me deu muito. Só que o preço do dado é equiparado, tá fazendo? A quantidade que tu ganha é a quantidade que tu tem que pagar. O preço é alto, o preço é e foi alto. Olha, eu só não te diria que eu me sentia destroçado, porque afinal de contas é muito difícil que eu me destroce, entende? Mas eu sofri profundamente. Então, havia dimensões da nossa cultura que me fustigavam, como, por exemplo, o gosto da comida. Nós, claro, tínhamos muita saudade do clima, da gente, da língua, né? Mas a estrutura familiar na questão da comida, por exemplo, do universo, né, da cultura, da mãe, nós tínhamos tudo. Todo dia minha mãe arrumou feijão não sei aonde e galinha de cabidela que ela ia, achava no mercado Las Vegas, trazia e fazia a geba da galinha. Era uma comida que se você entrasse, era uma casa pernambucana, era uma casa brasileira. E não há como sacrificar a sua identidade cultural. Eu nunca me senti melhor do que ninguém porque sou brasileiro, mas nunca me senti pior do que ninguém porque sou brasileiro. Isso aqui é uma ferramenta chamada sacho. Ele tem uma ponta justamente para poder fazer o quê? Para poder fazer a cova, né? Então nós vamos fazer a cova e a beterraba já está aqui nessa posição. Ela não pode entortar a raiz porque senão vai deformar. E aqui nós vamos fazer esse procedimento. Tá mesmo aqui, ó. Pronto, tá faltando. Coloque aí no local. Um pouquinho mais, ó. A raiz ficou um pouco baixa. Ao retornarem para casa, eles levam daqui da escola algumas sementes. Cenoura, beterraba, das hortaliças que eles já cultivam aqui. Lá, eles têm o objetivo de, ao chegarem lá, passarem para os pais o conhecimento que eles acabaram adquirindo aqui, ou então que reforçaram, já tendo esse tipo de conhecimento. Lá, eles fazem o que fizeram aqui. Alguns já se vendem, eles chegam falando, ó, pró, a gente ganhou dinheiro. Porque eu plantei o coentro, plantei alface, plantei isso aqui. E aí eles vendem isso e ganham dinheiro, né? Aí ensinei a meu pai, pro, a fazer assim, assim como o professor ensinou. E ele sempre ensina, traz a semente da planta. Ensina como é que os professores lá ensinam para eles plantar. Eu digo, já aqui nós plantamos diferente. Nós sameia a terra toda. Ele, não, mãe, não é assim. O professor lá ensina para nós fazer as leiras, samear a sementinha. Depois, se tiver junto, ele vai, arranca um pouco daquela muda para poder ficar mais embastido. Ele sempre conta tudo. O exercício de tornar-se capaz de ler e escrever exige de quem realmente aprende uma postura de sujeito que cria o seu próprio aprendizado. A comunidade freiriana, para nós, né, é esse conjunto de instituições, pessoas que partilham a identidade do legado de Paulo Freire, né? E o que significa isso? Na verdade, são associações, grupos, instituições que vão se formando no mundo. Por exemplo, Portugal e Espanha. Portugal ocorreu o Fórum Paulo Freire em 2004, este ano agora, 2006, né, na Espanha.
Enfim, são centros de estudos, né, freirianos, né, pesquisas, espaços de formação educacional. Oi, Luísa, Luísa Cortesão. Primeiro, quero te agradecer muito pela sua contribuição aí de Portugal nesse documentário. Gostaria que você falasse um pouquinho o que é que vocês estão realizando, a experiência freiriana do Instituto aí. Está a ver, portanto, são debates muito aprofundados, muito fundos, sobre questões teóricas que têm que ver com problemas que são sentidos na realidade. Fizemos, o título é que é Exclusão ou Exclusões? E fizemos, por exemplo, uma análise de problemas de exclusão social, de problemas de exclusão da saúde, de problemas de exclusão da justiça, de problemas de exclusão do trabalho, de problemas de exclusão da educação, e agora esse ciclo vai terminar com uma análise sociológica da problemática da exclusão. O que te levou a fundar uma cátedra Paulo Freire aí na Suécia, num local em que, digamos assim, há tão poucos oprimidos? É, aqui em Suécia, depois dos anos 70, que a gente conheceu aqui a Paulo Freire, há um renascimento de interesse. Aqui em Uppsala, há um projeto muito interessante de desenvolvimento sustentável, meio ambiente, não? E esta gente está muito interessada nos esquemas de conscientização, não, de pensamento crítico freiriano. Efectivamente, trabalhado com grupos étnicos oprimidos, incluso grupos indígenas, com camponeses, com operários também. Não? São dois traços de personalidade, Paulo. Primeiro, essa generosidade do menino aberto ao mundo sempre que quer conhecer, essa alegria de conhecer o mundo. Segundo, a conectividade, que é uma qualidade do adulto, a conectividade e a relação. Acho uma definição perfeita para qualquer ser humano decente. Um menino, ser um menino é guardar um pouco toda aquela carga de emoção da criança e a conectividade, que já é um projeto das pessoas adultas. Paulo Freire foi um menino que... da zona rural com a gente. Que aprendeu a ler de barcão, doação pra mangueira. Que gostava de ler, gostava de escrever. Foi um homem que queria transformar o mundo. O momento em que o pai estava a trabalhar, né? Na famosa biblioteca, no espaço de trabalho dele, né? Eram momentos assim que todas as brincadeiras mais ruidosas nossas, né, tinham que ser, né, afastadas, porque o pai, quer dizer, são coisas que ficam assim, né, são mensagens, estás a perceber, que te marcam rotundamente o corpo, né? Ele era uma pessoa frágil à maldade humana. E minha mãe sustentava a reversão disso no sentido... Acorda, Paulo! O que é que você está pensando da vida, Paulo? Que é isso? O mundo é isso mesmo, Paulo? O paizinho nunca foi, assim, um pai, no sentido de um pai físico muito constante. Não foi, isso não tem problema nenhum, digo isso mesmo, porque assim eu o percebia. Mas, no entanto, tais a ver... Quando o desgraçado estava presente, mas ele estava presente com inteireza, que, putz, imagina, era amplamente suficiente. Um homem extremamente humano, né? Extremamente bondoso, mas que também sabia ser muito duro quando era necessário com as pessoas, né? Quer dizer, ele tem uma frase dele que diz assim: se alguém quiser me insultar, que me chame de santinho. No campo pedagógico, é muito mais atual Paulo Freire. Porque a Unesco, por exemplo, colocou os quatro pilares da educação do futuro, né? Aprender a aprender, aprender a conviver, aprender a fazer e aprender a ser. São esses quatro pilares. Isso está dentro da teoria de Paulo Freire. Só que Paulo Freire acrescentaria um quinto: aprender por quê? Contra quem, a favor de quem. Ele politizaria muito mais esses quatro princípios, quatro pilares da educação do futuro, evidentemente. Ele sempre coloca a questão do porquê. Vocês sabem o seguinte, que o computador, ele é feito de partes.
nosso trabalho aqui, temos aqui o parte da realidade desses educandos que vêm da zona rural, né? A gente procura estar trabalhando com tudo que é próprio do cotidiano deles, mas a gente não permanece, né, nessa realidade. A gente, né, a gente começa a trabalhar justamente inserindo a internet, a informática, né, nessa vivência dele aqui, para que ele transforme essa vida. E abrindo, né, possibilidades novas para eles, né? São 600 crianças divididas em três grupos. Três grupos de 200. Enquanto nós temos conosco 200 crianças imersas numa educação formal, nós temos 400 crianças em suas casas sendo visitadas pela equipe itinerante. Então, lá na roça, a equipe itinerante corrige atividades, dá orientações, trabalha com a questão da agricultura, que já é trabalhada aqui, mas fortalecida em casa, porque as crianças ensinam também os seus familiares. E a equipe itinerante faz uma avaliação desse trabalho, assim, que a escola orienta para o aluno executar em sua casa. 2 mais 5? 7. 4 mais 1? 5. Então a senhora tem que dedicar, assim, dar um tempo para ela, para que ela possa estudar. Porque a gente sabe que ela ajuda a senhora na lavoura. Sim. Mas ela tem que ter, assim, um tempo disponível todo dia para fazer a atividade dela. Tem pais que, diz assim, que 2 meses em casa, eles ainda dizem assim: professora, não deu tempo para os filhos fazerem as atividades. Porque às vezes eles tiram os filhos das atividades que levam para casa para pôr na mão de obra. Porque tem que ajudar nas despesas da casa. Eu estou trabalhando agora com atividade de artes. E essas atividades é uma atividade que desenvolve a coordenação motora, cognitiva, e também ajuda no desenvolvimento da criatividade de cada criança. Ó, o restante fica em silêncio e vai terminar a tarefa, tá certo? Tá. Ali, eu não tenho que falar. Os meninos tiram a cueca. Lave a parte íntima de vocês bem lavadas. Fica lá sujinho, aí vai criando sujeirinha, sujeira, sujeira, e daí? Cria dó? Assista agora o curta de animação Lili, de Reni Dombi e Tom Coures. Lili se recusa a abandonar sua infância e luta contra uma tempestade de areia que ameaça levá-la embora. No meio da tempestade, ela redescobre a alegria da infância, mas forçada a escolher entre a ilusão e a realidade. Esse filme está sob licença Creative Commons, ou seja, sua reprodução é permitida.
Chegamos ao final de nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, dança, literatura, capoeira e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual do Grupo Ágape de Teatro e do Ponto de Cultura. Teatro gera vida e vida gera teatro, que está há 18 anos de atividade na TV Tupaense. Nos vemos no próximo programa. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Em Tupã, Gás Tamoios. Entregas em domicílio de gás, água e ovos. No Gás Tamoios você também encontra água mix, xaropes de diversos sabores, coquetéis, cachaças, cervejas, refrigerantes e vinhos. Produtos para o seu churrasco. Disque entregas, fone 3496-4888 e celular 99719-3909. Rua Tapajós 140, em frente ao Ginásio de Esportes. Gás Tamoios, nossa família atendendo a sua.